Olá, meu povo! Hoje no Dicas Vet vamos falar de pelagem. Puxa a vinheta! Então, é muito comum as pessoas acharem que ter em casa um cão de pelo curto é melhor porque vai ter menos pelo dentro de casa. Só que é o contrário, vai ter mais pelo. Porque o pelo curto cai muito mais do que o pelo longo. Vamos ver isso na prática. Temos aqui dois pelos em crescimento. Então, o pelo vai crescer, vai crescer, vai crescer, vai crescer, vai crescer. Ó, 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 ó. Morreu. Esse foi o pelo de um Shih Tzu. Agora vamos ver o outro pelo. Ele vai crescer, crescer, crescer. Ó. Já morreu rapidinho. Vira a diferença? O pelo curto, a vida útil do pelo curto de nascer, crescer e morrer é muito mais rápida do que o pelo longo, que ele vai nascer, crescer, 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 crescer e morrer. O pelo curto tem em média 1, 2 centímetros, talvez um pouquinho mais. O pelo longo tem 10, 20, às vezes 30 centímetros de comprimento até ele cair. Mas você pode estar dizendo: Eu tenho um Shih Tzu, um Spitz, e a minha casa é cheia de pelo. neste caso, o problema não é a raça nem o pelo, mas a manutenção que você está dando ao seu pelo longo. Vamos a alguns pontos que levam à queda de pelo. Primeira, coceira, carrapato, pulga e dermatite, os famosas doenças de pele. O cão coça, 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 morde, morde, morde. De tanto coçar e morder, ele acaba quebrando a haste do pelo, fazendo com que tenha mais pelo caindo no chão. Segundo, má alimentação. Você quer ter um cão de pelo longo, dando aquela ração baratinha. Não rola. Além do cão, independente da raça, o cão tem que ter uma ração de qualidade. Para ter um pelo mais vigoroso, mais bonito, tem que ter uma ração melhor ainda. Prêmio, super prêmio, normalmente ela vem rica com ômega 3, que é muito bom para o pelo, para a pele e também para o pelo nascer saudável e bonito. 3. Banho. Não adianta você comprar um Spitz, um Maltês, um Shih Tzu ou qualquer outra raça de pelo comprido, pelo longo, pelo cheio e dar banho com sabão de coco ou sabão de barra. Além de destruir a pele, você também vai destruir o pelo. Sabão de coco só serve para tirar mancha de calça, mais nada. Mentira, verdade. Então, sabão de coco não serve para dar banho em cachorro. Compre, use produtos próprios para pet. E o principal, hidratar. Principalmente aqueles shampoos são baratinhos. Eles ressecam bastante o pelo. Eu falo isso na prática, na prática que eu tenho com os shampoos. Mesmo os shampoos de qualidade, aqueles mais caros, eles tendem a ressecar porque eles tiram a oleosidade da pele. Menos do que o baratinho, mas também ressecam. Então requer uma hidratação, para que o pelo recupere a oleosidade, a gordura natural do pelo, para que ele fique com a haste intacta. E quarto ponto, escovação. Se você escovar o seu cão periodicamente, todo dia, se possível, a cada 2, 3 dias, você vai estar removendo o pelo que está morrendo e esse pelo não vai cair no chão. E também vai estar evitando que haja embolo. O embolo pode incomodar o cão, ele vai coçar ele naquele lugar, também vai estar quebrando tanto pelos bons quanto pelos ruins. Então, essa é a dica de vet de hoje para uma pelagem bonita e saudável e a casa com menos pelo. Trabalhe na manutenção da pelagem para que ela fique sempre bonita, protegendo o seu cão contra carrapato e pulga e evitando ao máximo problema de pele. Alimentação de qualidade, banhos com hidratação e escovação periódica. Enquanto que nos pelos curtos,
Não tem muita coisa que fazer porque a fase de crescimento deles já é curto, mas uma hidratação sim vai ajudar muito. Não, mas já vai dar vai segurar um pouquinho mais para que ele não quebre à toa. Uma ração de qualidade, sim, vai ser bom para o cachorro e para o pelo. Escovação não tem tanto porque o pelo já é curtinho mesmo, na escovação não vai adiantar muita coisa. E essa é a Dicavete de hoje. Espero que você tenha gostado. Eu sou o Jefferson, Dr. Pet, seu médico veterinário preferido.